Para já, hoje vai ser um dia onde vamos recuperar os vídeos old school, os vídeos na rubrica de Volta ao Passado que mais passaram durante esta temporada aqui no nosso programa. Vamos abrir com Lovely Day, que pertence a Simba Sitoy, com participação de Lisa James. Eu volto a fechar o programa para encerrar o dia de hoje, porque, já sabe, hoje é dia de retrospectiva, não só hoje, mas durante os próximos dias, para fechar esta última semana da quarta temporada do programa Estação de Boss. Se não quer, é contigo. Deixa! Lisa James, uma dama com swag. Abajangana bakinda, abalongo bakinda. Lisa James, uma dama com swag. Abajangana bakinda, abalongo bakinda. Should be easy to deal with each other, cause we are one. Jo, vamos acabar com manias, malta guerra e xenofobia. Afinal de contas somos todos um, surgimos da mesma magia. África, Mandela sonhou com povos unidos, então abram os punhos e os ouvidos. É this let's do it for the kids. Vamos dar as mãos pela paz.